Olá, professores! Nessa videoaula falaremos sobre o uso da lousa digital como um recurso pedagógico que auxilia o professor na preparação de aulas que tem a necessidade de usar imagens, sons e vídeos e é um grande auxiliar para tratar de diversos assuntos, dos mais simples aos mais complexos. Muitas escolas nos perguntam sobre o uso da lousa digital e ela já é uma realidade em muitas delas, pois a possibilidade de adquirir com recursos que vem do governo federal, dos programas como o ProUni, e algumas das escolas de ensino integral também já receberam esse tipo de equipamento. A lousa digital nada mais é do que uma superfície plana com touchscreen, ou seja, com toque sensível ao toque, acoplada a um computador e a um data show. Pode vir equipada também com canetas especiais e algumas funcionam com a ponta dos próprios dedos. Essas lousas elas funcionam juntamente com o software, vai variar conforme o modelo da lousa, mas todos eles são muito parecidos e contêm recursos que incrementam principalmente o uso de imagens que o professor possa fazer nesses programas. Esses programas que acompanham a lousa digital, embora cada lousa tenha o seu próprio programa, eles são muito parecidos entre si, então se você aprender a utilizar um, vai com certeza aplicar seus conhecimentos em qualquer outro tipo de software. Se a sua escola não tem a lousa digital, existem algumas alternativas com a utilização, por exemplo, do tablet ou do celular. O tablet ou celular conectado à TV ou ao data show e mais a utilização de um aplicativo que simula a lousa, oferece uma série de recursos bastante interessantes para você poder incrementar as suas aulas com material de imagens, de vídeos e de som. Nós vamos deixar, junto com este vídeo, alguns links ensinando a você conectar o celular ou tablet na TV ou no Data Show, mais o nome dos aplicativos que, uma vez instalados nos seus aparelhos, podem fazer o mesmo efeito que a lousa digital faria. Outra alternativa é o projeto de um professor estadunidense que quer propagar a utilização das tecnologias nas salas de aula. Ele ensina, através de um vídeo, a você construir sua própria lousa digital, com pouquíssimos recursos. Uma lâmpada de LED, um sensor de movimento desses controles que vem junto com alguns aparelhos de videogame. Ele ensina o passo a passo como, com esse material bastante simples e barato, você construir a lousa digital. Então, junto com este vídeo, nós temos um vídeo traduzido e como você pode construir a sua própria lousa digital. Pode ser até um projeto do professor de física trabalhar com seus alunos, pois envolve alguns conceitos, alguns conteúdos próprios dessa disciplina. Então hoje apresentaremos para você o software Qualitools, é um software bastante comum para o uso de lousa digital e as ferramentas que você ver nele vai com certeza encontrar em qualquer outro software que acompanha outros modelos de lousa. Além disso, falaremos do aplicativo Sketch, que é um aplicativo que, uma vez instalado no tablet, também pode ser utilizado como se fosse uma lousa digital. Olá, professores. Esse tutorial vai ajudá-los a dominar o software que acompanha a lousa digital. Esse software se chama Qualitools. Ele oferece uma série de ferramentas para ser utilizado junto com a lousa. Então, ao clicar aqui no ícone de acesso ao programa, a primeira pergunta é se você quer logar como administrador ou convidado. A gente vai logar como administrador. O padrão de funcionamento desse programa é muito parecido com os outros programas que rodam no Windows. Então, você vai ver abas com ferramentas, como a gente conhece do Word, por exemplo. Então, aqui o que você pode fazer? Você pode criar um documento com várias páginas. Então, ele sempre começa com uma página em branco. Você pode abrir um documento que você já fez nele ou em outro programa. Ele aceita os programas, os documentos criados no Word e no PowerPoint. Tudo que foi feito aqui pode ser guardado. Essas outras ferramentas que estão na aba início são as ferramentas mais comuns, né, se a gente pensar que isso aqui é uma lousa. Então, tipos de canetas diferentes. Por exemplo, a caneta inteligente, ela permite que eu desenhe qualquer forma e essa forma ele vai transformar numa forma geométrica.
Essa caneta Gesture Pen, na verdade, ela serve para eu circundar o que eu não quero e isso será eliminado do meu desenho. Existem outros tipos de caneta e também eu aqui a possibilidade de mudar a cor, a espessura e o estilo da linha. Tem canetas que você desenha como se fosse um lápis, canetas que você desenha como se fosse um pincel. Essa aqui, caneta de limpeza, na verdade, é apenas uma caneta mais espessa, né? Se vocês verem aqui. Então, existem outros tipos. Essa caneta de textura também, ela serve para você usar algumas texturas pré-determinadas. Então, vamos apagar. E os tipos de borracha. Borrachas, inclusive, essa borracha que apaga tudo de uma vez só, borracha total. Os tipos de linhas diferentes que você pode criar, né? Criar um fluxograma, por exemplo. Existe também, nós já vamos ver como inserir formas geométricas, né? Então a gente pode criar um fluxograma. Eu vou apagar essa linha que eu fiz. Aqui na lateral também é importante reparar que você pode criar um documento com várias páginas e aqui você tem a visualização do seu documento e por aqui você navega pelas páginas criadas. Você pode, eu vou, por exemplo, na página 1, eu vou inserir uma imagem do banco de imagem deles. Então eu vou inserir um livro. Na página seguinte, eu vou inserir outro tipo de livro. Então, por aqui, pode ver, eu tenho duas telas que eu estou compondo neste programa. Se eu pré-visualizar, então, aqui serve para a gente saber o que compõe o documento que eu estou criando. Aqui, como eu falei, você tem um banco de imagens por tipos. Então, por exemplo, são mapas. Eu clico e arrasto. Certo? E aqui eu posso abrir um documento que está no meu computador. Como eu falei, ele vai aceitar alguns tipos de documentos, ele vai aceitar que você coloque imagens, ele vai aceitar que você já tenha armazenado, que você coloque apresentações do PowerPoint, ele vai permitir que você coloque vídeos, animações em Flash, ele trabalha também. Então, por exemplo, aqui, ó, uma apresentação. Essa é uma apresentação do PowerPoint que eu puxei ao clicar aqui em abrir gestor de ficheiro. Da mesma maneira, eu podia ter feito isso em abrir um documento existente. Por exemplo, posso colocar uma imagem salva no meu computador. Certo? Abrir um documento existente, ele só vai permitir que eu abra um PowerPoint, um documento do Word ou um documento dele próprio. Se eu quiser pôr os outros tipos de imagens ou vídeos aceitos, eu vou precisar clicar nessa figura do gestor de ficheiros. Eu vou começar uma nova página, uma página em branco. Eu vou inserir uma imagem de um mapa da América do Sul e vou mostrar um outro tipo de ferramenta que são essas ferramentas de demonstração. Essas ferramentas são interessantes porque você pode
visualizar não a sua imagem toda, mas um trecho dela. Reparem que eu posso diminuir e navegar com a imagem pela tela. Aqui, essa ferramenta se chama Spotlight. Eu posso fechar a cortina até ela ficar preta e eu puxo, né, de um lado ou de outro, cobrindo ou abrindo. Eu posso realçar o ecrã ao desenhar qualquer forma, ela vai mostrar a imagem que está embaixo, aqui no canto. Eu volto como era. E o ecrã preto, você vai escolher um tempo. Ao terminar esse tempo, vai voltar a tela do jeito que estava. Então, isso tudo são ferramentas que são possíveis dentro de uma atividade que você queira trabalhar com imagens e fazer o realce de uma parte ou outra da imagem. Eu vou pedir uma nova página e mostrar algumas ferramentas que aqui estão agrupadas como ensinar. Então, por exemplo, ele tem essas possibilidades de... São ferramentas para matemática, que eu posso aumentar, diminuir, deslocar. Reparem que ele vai dando para mim o ângulo em que essa ferramenta está. Aqui eu posso desenhando. Tá vendo a caneta? Então, quando em forma de caneta eu desenho, eu vou apagar para a gente colocar outras. Tudo aqui também que eu coloco eu posso tirá-la com essa expressão aqui, quit, seria tira essa ferramenta. Então lá, existem aqui as ferramentas ensinar vários tipos de réguas, de compasso, localizador de ângulos, aqui o compasso. Então eu carrego para onde eu quiser. Sempre de ficar atenta no formato que o mouse, na verdade a caneta, né, da lousa está, para eu saber o que vai acontecer. Aqui eu desenho, né, o ângulo, o raio, ele vai dando aqui para mim. O ângulo que eu desenhei. Então, essas são algumas dessas ferramentas. Vou tirá-las. É só segurar um pouquinho. E aqui eu posso apagar com a borracha. Ainda em ensinar, eu tenho uma tabela periódica. A tabela periódica, ela é animada, ela tem desenhos. Gráficos. Ela tem a forma atômica dos diversos elementos. Tem imagens desses elementos. Infelizmente aqui vai estar só em inglês, mas aqui são os que produz cada país, né? As principais, o que a gente retira de cada país.
Aqui há uma série de informações, só que infelizmente está em inglês, não foi traduzida. Então, por exemplo, aqui sobre as diferentes quantidades de elementos no sistema solar, hidrogênio, hélio. E aqui também a gente tem algumas ferramentas, só que como as fórmulas mais importantes, mas elas, infelizmente, a explicação dela está em inglês. Essa é uma das ferramentas, né? É uma calculadora. Ele vai acionar a calculadora do próprio Windows. Então você pode colocar uma calculadora científica, uma calculadora de programador, uma calculadora de estatística, por aí vai. Aqui o relógio. O teclado, que a gente pode digitar, lembrando de inserir uma caixa de texto, né? Na parte de inserir, a gente pode, como eu falei, inserir imagens que estão guardadas no seu computador. Formas geométricas. Eu vou apagar essas imagens que eu coloquei. Aqui, ó. Eu posso eliminar. A parte de gráficos, eu posso fazer dentro dela mesmo um gráfico. Aqui o tipo de. Ele vai pedir para eu colocar nessa primeira. Fazer uma coisa bem simples. Vocês verem, certo? Simples. Eu posso, como eu falei, inserir um vídeo, música ou uma animação em flash. Ele permite também. Ele tem uma ferramenta aqui interessante de gravação. Então, eu posso gravar tudo que eu estou fazendo. Então, ó, que eu comecei a gravar. Então, por exemplo, eu vou inserir um mapa. Eu vou fazer um realce nesse mapa. Vou parar de gravar. Ele vai pedir para eu guardar. Vou guardar aqui na área de trabalho. E agora eu vou uma nova página. Eu vou aqui inserir vídeo. Vocês viram que ele gravou também a minha voz.
né? Então, para continuar a gravação, eu eliminei essa gravação dentro da gravação. Mas é um recurso interessante que permite aqui em ferramenta, né, capturar uma tela e gravar toda uma série de atividades que você esteja criando. Uma outra utilidade dentro do programa, possibilidade de você sair do programa. Então aqui, desktop mode. Então eu estou agora no desktop do meu computador, com o programa só com as ferramentas principais, onde então eu posso, por exemplo, aqui no caso eu estou com a caneta inteligente, mas eu poderia acionar o navegador, o Internet Explorer. Então, em qualquer site, desde que eu tenha acesso à internet, qualquer site que eu tenha acesso, posso fazer uma pesquisa também. Eu vou voltar aqui para o modo... Ele capturou minha tela, eu posso deixar o teclado acionado. E voltar lá para o modo desktop. Então agora aqui no teclado eu posso digitar. Nós vamos falar do Sketch, que é um aplicativo que ele simula uma lousa digital. Tem versão para Android, né? A mais utilizada é a versão para Android. E ela pode ser ligada em qualquer TV ou qualquer projetor multimídia. Pode ser utilizada como uma lousa digital. Na descrição do vídeo eu vou colocar um link para um vídeo como você poderia ligar o seu tablet ou o seu celular na sua TV. Então aqui nós temos o visual, né, do Sketch. O Sketch, então, ele tem algumas opções aí. A primeira opção é a câmera, né? Que a gente pode utilizar tanto a câmera nativa do seu tablet, do seu celular, né? Para ele tirar uma imagem para você trabalhar em cima. Temos a opção fotos, que ele vai buscar na sua galeria fotos, imagens que você baixar da internet. A opção mapa, que ele pega o Google Maps, qualquer endereço que você digite ou que você esteja localizado, também você pode pegar através do GPS dele, você pode pegar a sua localização, utilizar o mapa na sua aula, né? Por exemplo, estou colocando aqui, ó, Avenida General Carneiro, aqui de Sorocaba. Ele vai buscar no Google Maps essa avenida, né? Eu posso colocar número, posso colocar por CEP, e aí eu posso fazer um print screen do mapa e jogar no programa para trabalhar com ele. Aqui eu posso buscar a localização, né, que eu mostrei. A opção web, que eu posso fazer uma pesquisa por uma imagem ou algum item que eu gostaria de usar. Até mesmo algum site, né? Se você quiser procurar algum site específico, como por exemplo, estou aqui entrando no que é o site do Núcleo Pedagógico, né? www.npsorocaba.us.com/núcleo-pedagógico. E aí ele vai buscar na internet, né, desde que você esteja conectado uma rede Wi-Fi ou que você tenha 3G ou 4G no seu aparelho celular ou no seu tablet. Ele vai entrar na página da internet e aí na parte superior direita você pode ver que tem um botão chamado Snap, que ele vai buscar, ele vai criar uma imagem, né, dessa página para você trabalhar em cima. Então ele carregou, olha lá, ele jogou na lousa para eu trabalhar em cima. Eu tenho também a opção PDF, que aí no caso ele é um programa gratuito, mas o PDF só está na versão premium. Posso abrir uma lousa em branco. Posso criar notas, né? Ele trabalha junto com o Evernote. Muita gente gosta de trabalhar com o Evernote.
no celular já, e por fim as configurações sobre ponta de caneta, a versão do aplicativo, informações gerais, se você tem a versão do Evernote Premium também dá para você colocar sua conta e assim salvar tudo nas nuvens, né, na sua conta do Evernote, dá para você trabalhar fazendo essa junção entre os dois. E facilita bastante aí, porque se você parar para analisar, você pode preparar a sua aula anteriormente na sua casa e já deixar as lousas prontas, né? Pensando na possibilidade como um professor de arte, professor de história da arte, professor de biologia, ciências. A lousa digital, ela abre uma série de possibilidades, uma gama de possibilidades aí. A lousa comum, ela não permite. Mas aqui está o aplicativo, né? Abre uma imagem, né? Um quadro do Share. E aqui a gente está vendo ele, né, a aparência da lousa. Na parte superior ali, o botão de salvar. Aqui nós temos na parte direita superior o botão de compartilhamento, que aí tanto no Evernote, dá para você salvar na sua galeria como uma imagem já. Você pode mexer, né, na lousa e fazer as marcações. Dá para você transmitir numa videoconferência. Dá para você transformar em notas e entre outras opções. Aqui nós temos a opção cortar, girar para a direita, girar para a esquerda. São opções de imagem, né? Nos três pontinhos, né? É igual que eu girei ela para a direita, você pode girar para a esquerda. Né? Tem, sempre que você cria uma ação, aparece o botão de voltar ali na parte superior esquerda. Só lembrando que você pode dar zoom ou afastar a imagem usando o toque normal do seu celular. Aqui no caso estou usando a opção seta. Do lado direito aqui nós temos os tipos de caneta, né, as opções. Então nós temos ali do lado esquerdo as cores e a grossura das canetas. Então eu tenho essas cores aqui. E várias opções de grossura, né? Do mais fino até o mais grosso. Ó, por exemplo, a seta aqui, eu escolhi uma seta preta. Eu posso mudar e colocar uma seta laranja para fazer diversos apontamentos, por exemplo, no mapa. Posso clicar no botão voltar e aí apagar. Durante a própria explicação, né? Eu, por exemplo, posso colocar setas vermelhas enquanto eu estou falando, vou mostro a imagem, vou apontando elementos que eu quero dar ênfase. Aqui nós temos os tipos de caneta, né? Então nós temos essa opção aqui que é para você pixelizar a parte de uma imagem, né? Se você quiser esconder a parte de uma imagem e revelá-la depois voltando ou apagando. Você pode inclusive criar vários layers utilizando essa opção. Nós temos aqui também a opção de carimbos. Nós temos aqui o tique de certo. Nós temos aqui ponto de interrogação, nós temos um ponto de exclamação para atenção, nós temos um coraçãozinho, adorei isso, alguma coisa do gênero. Nós podemos usar como um apontamento também, né? Aqui nós temos a opção aqui de caneta marca texto ou caneta normal. Essa caneta é normal, você pode ver que ela é opaca, então eu escolho a cor. Eu posso escrever, eu posso anotar, eu posso circundar, eu posso destacar algum elemento da imagem com essa caneta, porque ela é cor opaca. Posso desenhar a forma que eu quiser aí, utilizando o meu tablet ou meu celular, o que eu estiver usando. Nós temos aqui a opção da caneta marca texto. Essa aqui é interessante que ela é transparente. Você pode destacar mostrando o fundo da imagem, né? A imagem ela só vai ser destacada utilizando a caneta marca texto. Então ela serve muito, às vezes você vai usar num texto, ou pode ser uma imagem também, né? Você quer destacar algum país de um mapa, você quer destacar algum elemento de uma célula, por exemplo.
E aí você destaca utilizando essa caneta marca-texto da cor que você quiser, que você escolher, né? No caso aí, ó, tô usando uma cor aqui, eu posso mudar de cor, posso sobrepor as cores, fazer vários layers, várias camadas de cor. Todas são transparentes, né, então elas ficam miscíveis entre si. Aqui nós temos uma outra opção de destaque, a gente pode utilizar para destacar, são formas já prontas, circundar, né, tem o quadrado, tem esse círculo, então você escolhe a grossura da caneta, ele também define a grossura do elemento que você está usando. Então a gente tem o círculo, o quadrado de pontas arredondadas e a linha. Essa daí é a opção para digitar, né, escrever. Às vezes você precisa escrever alguma coisa sobre a lousa digital. Você destacou diversos elementos, você quer escrever, então você clica sobre a tela, vai aparecer o teclado do seu celular, ele fica bem destacado, né? Você pode notar e você vai poder editar cores, né? O formato da letra. Ele vem com formato básico. Esse aplicativo gratuito, ele vem com uma fonte básica, mas você vê que ele fica bem destacado e ajuda a gente a que você pode utilizar em conjunto aí com os diversos elementos. Então, imagina uma situação em que você vai explicar, por exemplo, sobre a expansão do Império Romano, né? E você quer destacar as diversas partes, por aí vai. Ao final, eu posso clicar no botão compartilhar, salvar na minha galeria mesmo, como imagem, né? E aí vai ficar lá armazenadinho, a imagem que eu modifiquei. E aí, sempre que eu abrir na minha galeria, posso abrir tanto dentro do Sketch quanto eu posso abrir diretamente, compartilhar no álbum, mandar para o e-mail, para os meus alunos e assim por diante. Então, por enquanto, sobre o aplicativo Sketch é isso. Hi, my name is Johnny Lee, and I'm going to show you how to create a cheap electronic whiteboard system using the Nintendo Wii Remote. Now, just like my other video on tracking your fingers using the Wiimote, this project is also only going to use the infrared camera built into the front of each controller. Now, this camera is sensitive only to sources of infrared light, which is why it can track things like the Nintendo sensor bar, light bulbs, or candles. So if we want to track pens on an electronic whiteboard, all we have to do is create pens that emit infrared light. The light pen is composed of an infrared LED, a push button switch, and a connection to a power supply, which could easily be a battery. When I push the button, the LED turns on. This is basically an LED flashlight in a pen form factor. If you want to make one for yourself, you just start off with a shell from a normal ink pen, and then glue in your components. Now behind me is a projected image of my computer. Now if I want to interact with that image with my light pens, I have to make sure that the Wii Remote can always see the tip of the pen. To do this, I have to put the Wiimote off to the side so I don't block its view when I'm in front of the projected image. I've made this little stand for my Wiimote, but you can use any material you have around the house to prop it up in the right orientation. Now when I put it on the shelf, I have to make sure it's pointed at the screen so we can see the whole area. Now it's important to remember that the Wiimote has a field of view of about 45 degrees. So make sure you're back far enough to see the whole screen, but not too far back, because otherwise you'll lose tracking resolution. Once I connect the Wiimote to the computer over Bluetooth, I can do a standard 4-point touch calibration like they do on most electronic whiteboards. What this does is it maps the camera coordinates to the projector coordinates, and now the cursor will show up wherever my pen is, and I can simulate a mouse and draw on a drawing program or manipulate my windows. One nice thing about using the Wiimote to do this is any surface I can project onto, I can basically turn into an interactive whiteboard. Now what I have here is a projector mounted onto a tripod, which is kind of a generally useful thing to do anyway. And it's now pointing at this tabletop. And the Wiimote is actually attached to the projector, so we can have this top-down view of this display. Again, after I do the 4-point touch calibration, I can now use my pen just like a mouse, and I can interact with my table like it's a multi-thousand dollar interactive whiteboard. Additionally, because the Wii Remote can track up to 4 points simultaneously, if we use 2 pens, this is actually a multi-touch interactive system.
If you don't happen to have a projector, you can still use the same technique with a liquid crystal display. You simply mount the Wii Remote, point it at our display, and then do our 4-point touch calibration. Now we can essentially turn any liquid crystal display into a multi-touch tablet surface. So that's how, with the Nintendo Wii Remote and some infrared LED light pins, you can create your own really low-cost multi-touch interactive whiteboard system or multi-touch tablet PC. Now, in truth, the tracking resolution you're going to get off the camera is not going to be as good as one of the commercial products, but it's pretty good and it's much, much cheaper. So I hope you've enjoyed this video, and if you'd like to try out the software, you can go to my website and download a copy and try it out for yourself. Thanks for watching. Espero que essas dicas tenham sido úteis para você. Junto a este vídeo há uma série de links sobre todo o conteúdo que foi explanado. E até a próxima videoaula.